from two different spawn than the one I previously shown. Essa animal que é muito roubada. Aim here, then jump throw. Que é esse cara aí, mano? Here is the other lineup for the other spawn. Ropz will crouch, aims as shown. Tem que ser muito nerd pra fazer isso aí. Tem que ser muito nerd pra fazer isso aí, mano. Ah, essa smoke é boa. Se eu tiver um nerdão no time, mano.